Fala aí, galera. Galera, olha, hoje eu vou filmar aqui o Roberto subindo. Esse rapazinho ali, ó. Vai subir no pé de coco, né, Roberto? É. Ele vai subir. Ele sobe, galera, aqui, ó. Tu sobe nessa aqui também, Roberto? Eu corto. Não, aí, Loró, ele aí, como é que eu corto qualquer aí? É, Roberto, eu vou tirar aqui, viu? Tá. Tirei. Roberto sobe nesse pé de coco aqui, galera. E o bicho é danado pra subir. Como é que pode? Se tiver um maribondo lá em cima, Roberto. Ei, Roberto. Oi. Se tiver um maribondo lá em cima. Derruma. É, né? Não vem nos olhos, não. Não, não, porque eles me entrar em qualquer é, né? Olha aí. A tática aí, ó, que ele usa. Aí. Aí. O bicho é danado. Rapaz, o bicho é... Já tá lá em cima. Você tá nem mais vendo o homem, ó. Tá lá em cima. Esse pé de coco dá na faixa de uns... Eu tô aqui embaixo, viu, Roberto? Vai, ó. Vai, abaca. Cai na cabeça do não tem como escapar, não. Ó. Oi. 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 O homem é bom. O homem é bom na derrubagem de coco. O Roberto. Olha lá, ele tá lá no meio daquelas paias lá. Oi, oi. Aí já disse, já achou um maribondo lá. Lá tem coco, olha. Tanto de coco lá. Hoje nós estamos aqui, galera, na casa do meu irmão. Se reunimos aqui um bocado de irmão e estamos aqui. É cinco irmãos homens. Estamos todos aqui. Reunidos aqui na casa do meu irmão. E ele chamou o rapaz para derrubar a coco. O bicho é... Olha o tanto de coco lá, ó. Ele já derrubou uns 10 cocos. Tem coco, viu, meu filho? O cara tem uma prática, né, cara? Um homem tão fininho, hein? Maguinho. Olha. Formiga. E tira com a mão. O bicho é bom. É uns cocão, cara. Aí. Olha também. Aí. Olha o tamanho, os cocos, cara. Vai. Tem cuidado pro bicho não vir pra cá, pra onde eu tô. Né? Se vem ele, ó. O bicho é danado, rapaz. Vai. Como é teu nome mesmo, filho? Roberto. Roberto é acostumado a fazer isso, né, Roberto? Acostumado, Roberto. Aquele jeito? Me coloquei ele quando eu tinha 12 anos, mas já tenho 48. Porra, 48 anos. Agora
quase 8 anos. Isso aqui. Um anel, deu uma anel. Aí o Roberto derrubando mais ali. Viu? Eu não acredito que perguntou se era pra tirar, né? Roberto já é acostumado a fazer isso, né, Roberto? E essa tira aí é o que, Roberto? É um saco. Sabe o que é isso? De piaçaba, é? Né? Bota no pé e sobe ligeiro. É, bota no pé e ela tem um saco. Saco amarrado, amarrado. Tem que ser descalço, né? É, mas... Se for de chinelo não dá não. Não dá não. Só deslizar, né? É. Ah, agora quando aqui que vai acontecer? Frepa, porque ela tá frepada, eu boto o amigo. É, né? Frepa é tipo um espinho, né, Roberto? É um espinho, é? É, mas frepa requer ela sobe um pouquinho. Ah, tá. Acabar é eu que vou tentar subir num pé de coco assim. Quer tentar? Vou. Vai quebrar não, mano. Aqui quebra. Quebrar? Vejo, mano. Quer ver? É mesmo. Tem que pegar com a mão. Tem que parar com a mão, né? Ei! Joga aí, Roberto, pra ver se eu consigo pegar com a mão aqui. Ah, olha aqui, mano. Tem que amortecer, né? É, tem que amortecer a queda. É que é verde. É. E se ele bater numa pedra, ele estoura. Ai. Mas não pega, não? Ai, mano. Ai, pra cima, pega. É porque eu tô com o braço doído, Roberto. Não, mas não é o outro, né? Eu tô com o braço doído, aí dá um impacto, sabe? Ah, é. Depois filma aí que eu segui do pé. É porque eu vou acabar com o corpo verde? Eu vi um carro ali parado, minha coisa. Eu falei, deixa eu comprar. Pensava que era um comprador de coco, né? Pensava que era um comprador de coco. Ele era um carro teu, que comprado. Ah. Eu mal posso comprar uma bicicleta, mano. Aproveita e tira logo os maduros aí, né? Roberto, ele é por isso que ele consegue subir e descer tranquilo. Você tá maduro? Aí tá duro, Roberto. Ele... Que tu é mais vinho, né, Roberto? É. Sabe em qualquer canto, né? Tá mais vinho? Quando tu já subiu, tu tem que descer correndo demais. Do Mário Bono? Não, eu mato ele, mano. Deu uma capa dele. Ele não te ferrou, não. Ferrou, não. Eu nunca acerrar o vento dele, né? Ah, é, né? Tá bom, homem. Homem é bom. Eu tô com quanto daí, tu? Hã? É, vem, vem. Tá bom. Você que sabe aí. Tá bom? Tá bom, tá? Tá. Tá mais uns dois, Roberto. 6, 8, 9, 10, 11. Pronto. Tá bom, Roberto. Caralho. Roberto é bom na derruba de coco, viu? Eita, caba bom. Segura aí, Francisco, pra ver se eu consigo. Filma aí. Cuidado no dedo, né, pô? Fazer. Olha lá. Como é, Roberto? Vai, põe o pé, vai. Bota no pé aqui. É, no outro e outro. Dois pés. Então agora só passar um pouquinho. Aí abraço. Pode ficar aqui, ele vai deixar pegar aqui, mano, mocotó. Quer segurar ele ou mocotó teu aqui? Aqui, né? É, quer segurar ele. Quer segurar ele daí, é. Então vai deixar pegar um pouquinho. Vai. Vai. Quer segurar ele só aqui, eu fiz tudo bem. Vai, não. Vai, nada. É besteira, né, Roberto? Ah, não, é. Que é de costume, aí eu pesado. É. Eu pesado não dá certo, não, né, Roberto? Não, não. Dá um moleque, mãe. Um ré ali, outro ali, o ré ali, o Zezão, ele conhece. Ele sabe por quê, o ré. É, né? Tira um pouco o ré que tem. Não sou de subir em pau, não. Agora, faz o
Aí, ó. Tu vai vender, Francisco? Vai vender? É, ele tira aí, paga aí, dá um desconto no trabalho dele. É. É baratinho com isso. É, né? Então, em Fortaleza é uns 4 reais ou 5 reais um coco desse. Ah, lá, cara, falei 2 reais canela da compra pra você ver. A gente agora pra revenda você quer pagar a gente 1 real, 1 real. É, né? Paga bem o trabalho, né, Roberto? É, porque eu tiro muito, mano. Já aconteceu que eu tiro muito. Eu só aqui, tiro no canto, escuto, eu vou entregando, porque eu tenho que entregar na padaria. É, né? Minha solução é essa. É a tua profissão, né, Roberto? É, a minha é. Mas pra lá o negócio foi muito bom. Sustenta os meninos tudo com isso aí, né, Roberto? Manga, o tempo da manga é manga, é assim. Quando é tempo da manga, o coco começa na manga. Esse aqui é o coco da praia, ó. É esse daqui grandão. Ele é um cocão grande mesmo, né, cara? Bom, é que ele coqueira com as mãos cortando. É com grande. Pronto. Tá tirando, ó. Tá em pé mesmo? É, dá pra ficar. Tá pegando na minha altura aí, Ramiro? Olha aí. Tá filmando já. Deitada bem melhor. Hã? Deitada bem melhor. Depois eu vou ver se eu arrumo uma ideia. Quer botar o teu? Não. É só pra não ficar aqui, já procura aqui. Fica na frente. Tem que dar pra pegar, né? É só pra não arrolar ao mesmo tempo. Depois tira o print. Deixa eu arrumar meu barril. Pronto. Tirou. Deixa eu ver um negócio aqui.